Olá pessoal, Darley Souza. Hoje estou aqui em Porto Alegre. Viajei 100 quilômetros, 100 quilômetros de Santo Antônio da Patrulha para vir aqui por um motivo muito especial e no final vou explicar para vocês qual é. Mas é um caso especial, a proprietária precisa vender a casa, é um caso delicado de saúde e eu vim cá para ajudar a vender essa casa. E eu espero que você, se você gostar, se interessar, ok, seja muito bem-vindo. Se você não para você não interessa, de repente compartilha com alguém, rede social, você vai ajudar uma pessoa que precisa bastante, tá bom? Eu estou no bairro Cavalhada, em Porto Alegre, aqui no Rio Grande do Sul, e essa é uma casa muito bonita. Eu tenho já o terreno mede 883 metros quadrados. Eu falei 883 metros quadrados, sério. E a casa mede 340 metros quadrados, gente. É uma casa muito legal, toda pronta, preparada, tudo no lugar, toda mobiliada, finamente mobiliada. Você vai ver que bacana que é esse lugar, e uma rua bem tranquila também. Mas eles precisam ir para uma chácara, por causa da saúde, fazer algumas atividades, precisa de uma chácara. Então, para você que procura uma casa em Porto Alegre, aqui perto na Zona Sul, tem muito lazer, tem Rio Guaíba, tem a Orla do Rio Guaíba, tem muita coisa legal para cá. Você que procura uma casa em Porto Alegre, não pula esse vídeo, fica até o final e descubra. Fica até o final e descubra por que eu tô falando para vocês que vale a pena. Assista esse vídeo até o final e vem comigo. Gente, estou aqui com o seu Cláudio, ela é a esposa do Dona Nelly, proprietários, né? Isso. Tudo bem, Cláudio? Exatamente. Então agora vamos conhecer junto esse terreno, essa casa, e ele vai nos explicar um pouquinho para você. E ele vai nos mostrar essa casa, esse terreno, e você não pode perder. Aqui, gente, é a rua João Francisco Barbosa, número 62, tá? Se você vier aqui para falar com o seu Cláudio, mas depois ele vai me ligar. É, essa é uma garagem para dois carros. Olha o espaço, tá? Aqui é a entrada. Gente, aqui é a entrada do comércio, desculpa, tá? Entrada do comércio, muito espaço, ó. Toda ladriada, até as paredes aqui, ó, o muro, tudo azulejado. Um capricho em todos os aspectos. Olha os detalhes, decoração. E aqui tem escadinha. E aqui, seu Cláudio, o que é? Entrada para a sala, né? Que é para a sala, duas portas de entrada, né? Ah, sim, entendi. Para entrar para a sala aqui, sala principal. Olha essa porta. Porta de alumínio. Porta de alumínio. Porta de alumínio? Pode explicar isso, direitinho? Isso, porta de alumínio, janela de alumínio, porta sanfonada, né? Sim. Porta sanfonada. Fazer desenho aqui, fecha também, né? Ó. Tá. É. E é uma porta bem larga, né? Bem larga. E a janela também é de correr lateral, né? Correio. Tudo de alumínio. Isso. E a parede toda com azulejo. Toda azulejada. Muito legal. Vamos aqui do lado então? Aqui tem um depósito aqui, tem um vestido aqui também. Ah, tem um depósito aqui? Também. Olha só, nem percebi. Aqui. Ah, ali é um violão, pode tocar já. Isso. Olha aqui. Opa, aqui tem um depósito então, para guardar as coisas. Aqui, olha que legal. Bem discreto, viu? Isso. Olha, nem percebi. Todos os espaços aproveitados. Mesmo, realmente. E aqui do lateral, posso mostrar aqui? Olha o seu corredor aqui. Da... Gente. Qualidade pro quarto lá, ar-condicionado. Ó, ali a janela pro quarto, ar-condicionado split aqui na, lá de fora, né? Compressor. Sim. E um corredorzinho. E agora vamos entrar na sala. Gente, eu sempre mostro pra vocês a casa sem cordas. Aí você consegue se inteirar bem do ambiente do espaço. Voltando, aqui é o comércio, aqui é a garagem para dois carros, aqui uma porta para a sala. Antessala, vem antessala. Antessala, antessala. Aqui é a porta da sala. É da sala. E ali o corredor. Agora vamos ver entrar na antessala aqui. Entramos, olha aqui, ó. Um belo balcão, todo ele em azulejado. E que azulejo lindo, seu Cláudio. Bonito. Você que escolheu? Não, eu não. Nossa, que legal, viu? Muito bom gosto, viu? Ele é todo em alto relevo, viu? Gente, tem que ver. É tudo, tem detalhes em relevo e a cor também é bem bonita, viu? Uma bancada aqui. Aqui mais um sofá. Olha só quanto espaço. Mais parede aqui com tudo azulejado. Lustre. E outro detalhe, fica tudo na casa, né, seu Lógico? Tudo fica. Tudo vai ficar. Fica tudo na casa. Então vamos entrar aqui, depois vamos na sala. Aqui vai. Passa pra cozinha.
A cozinha. Uau! Os armários aqui, ó. Passando do armário. Deixa até o final ali, já vou voltar aí, tá? Opa. Gente, olha que show isso aqui. Olha o tamanho desse espaço. Cozinha campeira. Fogão a lenha. Aqui é um fogão campeiro, gente, ó. Aqueles que botam lenha comprida, que tá ali, ó. Tá vendo? Isso aqui é muito bom no inverno, esquenta muito a casa, é muito agradável. Todo azulejado, que beleza. Muito fácil de limpar, né? E aqui nos fundos? Aqui é essa outra área. Uma outra área. Uma porta de vidro de correr. Ah, tá. E olha só. E aqui tem até para plantar essas flores. Depósito, e uma ali. Mais um depósito ali. Depósito não falta, né? Depósito tem. Caixa d'água lá em cima. Isso, também com caixa d'água. Sim. E aqui, telhado com brasilite, né? Isso, brasilite. Manta sólsica, todo com manta sólsica. Tem térmica. Câmera em todo canto. Todo, cheio de câmera. Bem tranquilo, né? Aqui dá acesso para o terreno, que está incluído junto. Tá, gente. Ah, sim. A gente, aqui atrás é o terreno dos fundos que eu falei. Por isso que dá 883. Porque tem um terreno grande aqui atrás. Podemos ver agora? Vamos mostrar agora. Vamos ver agora, então. Depois de olhar a casa. Eu já faço tudo no vídeo só sem corte, já fica fácil de entender. Isso. Vamos lá. Dá um giro aqui. Um galpão velho também aí. Esse é um galpãozinho antigo. Isso. Tá. E aqui é um também. E aqui é um banheiro. Um banheiro para desativar. É um ex-banheiro. Ex-banheiro. Boa, essa ex-banheiro é boa. Aqui é um galpãozinho. E agora é galinha da duas galinhas. Isso aqui só pode ser Jataí. É. Mirim que se chama. Mirim, Jataí é a mesma coisa. É. Cadê o... Deixa eu achar eles aqui. Eles iam fazer uma cestinha aqui. É, não tem... Tem mais de fazer um conezinho, né? Ah, é, mas que não fizeram ainda. Tá bom. Vamos lá então. Aqui é o galpãozinho, devagar as coisas. Depósito. Olha, gente. Depósito não falta aqui, hein? É um... Ele é de tijolo rústico, né? Ué! É um galinheiro também? Também, ali tá o casal, hein? Tá ali o casal. É o Romeu e a Julieta? Aham. Mas olha, sou... Oi, Romeu. Oi, Julieta, tudo bem? Não, não vou encostar você, só quero filmar, tá bom? Que lindo, bem grandões, né? É. Bem gordinhos. Vamos lá. E aqui atrás, professor Cláudio? Vamos por ali? É, pode ser aqui, ó. Pedindo pra ser frutificado, com os frutos ali, fazer outra casa, limoeiro. Sim. É limão bergamota, né? Isso, mas outro que dá feito nada, né? Sim, aí você dá muito, quanto todo lugar. Gente, terreno todo murado, ó. Todo murado aqui, ó. Terrinha bem fértil, descansada. Então, você percebe a terra pela... Aqui senão não se cheia de picão. Tá. E ali é outro portão, seu Cláudio? Isso, que eu vou abrir agora. Ali vai sair para outra rua. Outra faixa. Oh, legal. Dá para morar duas famílias independentes aqui. Isso. É um terreno que tem duas saídas, na frente e nos fundos aqui. Bem legal. E tem uns pés de aipim também? Também, tem mandioca. É, mandioca, chama de aipim. É a mesma coisa. Olha aqui o depósito, boldo, lá está a casa. Oi? Boldo é mato aqui. Ah, o boldo. Portão de contrapeso. É. Aham, entendi. Portão de contrapeso, por enquanto tá manual, não tem motor ainda. Tá. Olha esse no motor. Tá, e aqui é uma servidão então. Aqui é uma servidão, justamente. Ela sai lá pra cima. Aham. Ah, mas que bacana, dá pra morar duas famílias tranquilamente aqui. Foi feito por duas famílias. A gente queria vender esse primeiro terreno solito ele, mas foi assim, não. Fazer um pacote só vender tudo junto. Entendi. A entrada aqui. Também é uma opção, de repente alguém quiser comprar, tá bom, comprar em duas famílias junto, né? Aham. Dá pra se conversa, né? Exatamente. Ah, tá, aqui tá a rua asfaltada. Ô, oh, gente, que bacana. Ó. Essa aqui, qual que é essa rua aqui? É a Rua Amapá. Parada de ônibus a 100 metros, que dê, né? Nem sei se dá 100 metros, 50 metros. Uma na frente da outra, parada de ônibus. Aí é parada de ônibus, 100 metros, tá? Não, daqui 60 metros. Isso. Pertinho. Vamos ver aqui, opa, deixa eu voltar pra cima. Uma rua toda asfaltadinha. Bacana, agora vamos voltar aqui no portão. Vamos lá. Eu quero olhar a casa por dentro direitinho agora. Essa servidão aqui é aberta, então? É aberta. Ah, entendi. Entra carro. Entra carro aqui, né? É, tudo para ali, entra carro normal, né? Ah, só que quando sobe, daí tem que acertar tudo rápido. Tem que
Então vamos ter um asfalto aqui que comprar. Mas pode botar mais brita aqui, ó. Aí então pode mesmo, mesmo com chuva. Né? Com chuva fica bom. Deixa eu fazer umas fotos aqui agora. Dá uma paradinha com o vídeo, fazer umas fotos, tá? Gente, aqui, ó. Aqui, esse aqui é o relógio da água do terreno dos fundos, tá? Então você pode. Tem o relógio daqui. E tem a água da frente da casa também, separados. Gente, essa árvore fica aqui no pátio dos fundos, tá? No terreno dos fundos aqui, tá? Perto do galpãozinho. Gente, estamos voltando agora aqui pelos fundos, pro terreno dos fundos. Aqui nessa parte do depósitozinho da casa. E vamos mostrar essa casa muito linda aqui na Cavalhada, em Porto Alegre. O gatinho tá preso, nervoso. Perdeu aqui. Tem que morar aqui. Coitadinho, calma, calma. Pronto. Gente, voltei. Entrei agora aqui na cozinha. Tem a parte aqui. Banheiro social. Ah, banheiro, tá. É, aqui tá a lavanderia. Aqui, ó, lavador, secadora. É secadora e elevadora, né? Lavadora e secadora. Lavadora e secadora. Aqui a pia, uma baita de uma bancada. Armário, porta alumínio. Olha só que beleza. Espaço aqui que não falta na cozinha, né? Fogão. Fogão é elétrico? É gás, né? A gás, toque-toque. Toque-toque. Isso. Certo. Aqui tá o fogão. Ah, gente, tudo isso aqui fica na casa. Praticamente tudo, né? Algumas coisas que não. Tudo. Tudo? Fornos, estão tudo. Legal. Forno elétrico, forno micro-ondas. Olha quanto espaço. Duplex, geladeira duplex. Ali, ó. Freezer. Tudo isso aqui é armário da cozinha? É. Oh, barbaridade, quero encher tudo isso aqui. Eu não tenho tudo isso. Gente, legal. Agora, deixa eu dar um giro aqui mais uma vez. Televisão. Eletrodoméstico, tudo novo. Televisão 65 polegadas. Eletrodoméstico, Adri? É, lá tá a panela. Nossa, lá a gente tem um. Tá, já para uma pergunta. Já que eu tô aqui, quantos 65 polegadas. 65 polegadas. Na cozinha. E outra na sala de quanto? Lá na cozinha. Muito legal. Muito bom. Gente, olha essa mesa. Quantas cadeiras tem? Uma, duas. 12 cadeiras? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 cadeiras. Gente, isso aqui é, dá pra fazer uma bag de uma festa aqui, viu? Cadeiras. Sério? Mas ali, armário aqui. Uma mesa de pra fazer lanche rápido. Sim, a outra mesinha aqui, ó. Uma bancada de. Uma banca de azulejada, né? É. E aqui o banheiro? Banheiro social. E? Gente, esse aqui é banheiro social, tá? Olha essa decoração, gente. Lustre no banheiro. Que lindo. Olha, parabéns, muito bom gosto, viu? Até o banheiro é bonito. Aqui. Aqui é um lavabo, então. Isso. Ah, tá. Aqui é só banheiro e vaso. E vaso é a pia, não tem... Deixa eu ver. Gente, agora já mostrei a cozinha. Uma linda e grande cozinha, comprida, com várias, muito espaço na mesa, mais de 12 cadeiras. E agora vamos conhecer a sala, tá? E você vem comigo, não pula o vídeo, por favor. Aqui na antessala que a gente entrou agora há pouco, essa bancada que está aqui. E vamos para a sala propriamente dita. Gente, olhem a sala de estar. Vou entrar devagarinho para vocês entenderem bem como é que é. Aprecia isso. Olha. Olha o sofá, essa coisa linda. Agora eu vou dar um giro completo na sala para você ter uma noção real, tá bom? Aqui tem espelho decorativo na parede, tudo completo, uma decoração muito linda, viu? Pronto. Gente, aqui é corredores,
o corredor que dá acesso aos quartos. Você conseguiu ligar as luzes? Aí, olha só que coisa linda, gente. Olha esse quarto, gente. Muito lindo, viu? Muito bom gosto disso, Cláudio. Parabéns. Pena ter que vender agora, né? É. Já tá lindo, né? Sim. Gente, aqui é a bancada, né, de escritório, mais cabaninha, aliás. Computador. Coloquei o computador. Agora, o banheiro da suíte. Gente, que legal. Tem um gosto também até aqui no espelho da pia. E aqui, ó, as torneiras. Cuba de vidro. Torneira de vidro e metal. Tudo com muito bom gosto. Aqui o box. Porta de acrílico, tá? E alumínio. E saiu do banheiro, volta para a suíte, pro quarto. Espelho, toda mobiliada. Gente, uma casa linda e toda mobiliada, viu? Agora, pessoal, eu estava mostrando a suíte feminina, agora a suíte masculina, não tinha explicado direito. Agora sim, agora é a suíte masculina, roupeiro bonitos, ar-condicionado split também, todos com ar split. Aqui, é uma cama, seu Cláudio? Uma cama de solteiro e uma cama king. Isso, eu tô aqui. Olha só que coisa linda. Essa cama aqui, deixa eu mostrar aqui, ó. É alvenaria. É alvenaria. Aqui é o colchão grande. Colchão king. Meu. Ó. Colchão ortopédico. Não tem peso aqui que faça diferença essa cama, tá, gente? Ali, ó. Em cima, armários. Roupeiro, né? Aéreo. Nossa, gente, tô encantado, viu? Aqui o credo mudo. Aqui a cama embutida na parede, embaixo do armário, né? E ali, o roupeiro que eu já mostrei. Tá? E aqui a cama de solteiro, ou seja, uma cama de solteiro e uma de casal no quarto da suíte masculina. Gente, aqui agora é o banheiro da suíte masculina. Oh, eu, hein? Que bonito. Brincadeira. Gente, aqui está todas as cubas de vidro. Ó. Muito legal. E aqui o chuveiro, um box. Mas acoplado. Chuveiro com box. Muito legal. Gente, olha só, a dona Lili tá explicando aqui, ó. Esse aqui eu achei que era acrílico, não, é vidro. Vidro importado. Não é um acrílico comum, né? As portas dos banheiros é do vidro importado, tá? Então, tudo combinando, ó. Combinando com as cores do banheiro, as molduras. Do banheiro sim, do box sim, lá é acrílico. E agora, gente, vamos conhecer a suíte do casal, tá?
Que suíte, seu Cláudio. Muito linda, viu? Cama em alvenaria também. Cama em alvenaria. Sapateira. Olha só. Posso abrir aqui? Pode abrir. Sapateira. Gente, detalhe, ó. Cama em alvenaria. Muito reforçado, lógico, né? Colchão ortopédico. Super king isso aqui. E tudo fica na casa. A casa fica completa, completa. Ar? Ah, sim. Ar-condicionado. Quanto BTUs? 22. 22 mil BTUs. Muito interessante. E aqui... é... roupeirinho. Roupeirinho pequeno, mas tem mais coisa, né? Isso. Ó, roupeirinho. Pode tirar o móvel e botar uma... Frigobar embaixo aqui também. Ah, sim, sim. Aqui é um lugar para fazer, colocar um, tá ali um armarinho, pode colocar um frigobar, excelente. E aqui um espelho, um belo espelho. Acendeu a luz ali. Tá. E aqui... closet. E aqui... banheiro. Uau, olha o tamanho desse closet. Quantas portas? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 portas agora. 14, Deus me lembra. Toda porta. Muito bom, muito bom. Gente, olha aqui, ó. O closet, 14 portas, tá? Assim, portas individuais, né? Deixa eu botar aqui. E agora, a suíte do casal. Lembrando, gente, todo vidro importado, combinando, ó. Aqui, decoração em azul, vidro azul. Não é acrílico, não, hein? Achei que era acrílico, não é? Aqui, olha a suíte, detalhe da... importado, ó. Aqui também, ó. Olha o torneio, detalhe. Ó, eu vou abrir a torneira. Abri. Fechei. Dá gosto de ver, viu? Todas as cubas em vidro. Muito legal. Todo detalhe azul. Combinando com a porta, o vidro da porta combinando com, é, com as cores da suíte. Aqui é o box chuveiro. Todos os boxes bem espaçosos. Todos. Olha aqui, ó. Espaço para shampoo, a ducha, chuveiro eletrônico, né? Isso. Tem muito espaço aqui, ó. Olha que legal o detalhe aqui, tem uma luzinha. Que show! Pode deixar eles apagados. Vou mostrar, dar um giro aqui na. Uhum. A gente abre as cores do banheiro de noite. A luz apagada, né? Luz decorativa. Muito legal. Gente, essa porta aqui, essa porta de vidro, é a porta que separa a antessala da sala. Também vidro, não é acrílico. Tudo combinando, ó. Decoração verde. Tudo muito bem combinado. Estou encantado. Pessoal, agora vamos mostrar para vocês aqui o comércio, a peça anexo da casa, né? Tem churrasqueira, tem pia, aqui funcionava um bar. É que a pandemia parou, mas tem clientela, viu, gente? O pessoal até hoje procura aqui. É só reabrir que funciona, tá? Aqui tem freezer, caixa, tem geladeira. Aqui é a porta do comércio. Como tá fechado, gente? Tá assim. Agora não tá funcionando, né? Tá por isso que as coisas estão acumuladas aqui, não tá sendo de depósito. Mas tem clientela até hoje. Se você quiser abrir aqui um salão de festa junto com a garagem, dá muito bem. Tem banheiro masculino, feminino, olha que legal. Aqui é uma mesa de sinuca, gente, ó. Tá de depósito, né? Mas aqui é uma mesa de sinuca, tá vendo? Ali, ó. Táxi. É isso aí, ó. Então, gente. Não, uma pecinha de depósito aí. Aonde? Aí atrás do porta. Pode abrir, ó. Aqui? É. Deixa eu ver. Mais um depósito? Mais um depósito. Depósito não falta aqui. Tá bom. Então, gente, ó. É uma peça grande. Quantos metros quadrados mais ou menos, seu Cláudio?
5. 7 por 5? 35 metros quadrados. 35 metros quadrados. Aqui era um bar, você pode fazer um comércio, um mercadinho, uma coisa de salão bar. De beleza. Salão de beleza, exatamente. E dá muito bem aqui, viu? Tem morador aqui bastante na volta, é só abrir. Ou um bar mesmo, que até hoje as pessoas procuram aqui. Tá aqui a última vez, um giro aqui pra vocês. Aqui é o comércio da casa do seu Cláudio, aqui na Cavalhada, em Zona Sul de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Esse portão, com motor, tá? Elétrico, tem tudo com PVC, então não enferruja aqui, ó. Porque não é praia, tá? É muito comum na praia isso aqui, ó. Então, forte, com motor e não tem perigo de enferrujar. A iluminação de arandela nos fundos, aqui na lateral, no corredor também. Gente, acabamos a filmagem, uma casa muito boa realmente, eu vim 100 km para filmar e achei que valeu a pena porque conheci pessoas maravilhosas e incríveis aqui e a casa realmente é como eu imaginava, como ela falou, é uma casa muito legal, muito boa em termos de qualidade, tamanho, terreno com 883 metros quadrados, escriturado, aqui na Cavalhada, rua asfaltada, perto de mercado, perto de parada de ônibus, perto de tudo. Aqui tem internet via fibra ótica, via rádio, tudo que você quiser tem aqui, tudo, tá? Mercado perto, escola, perto de tudo. Aqui é uma região muito desenvolvida, certo? E nós estamos aqui mais ou menos 3 km talvez do Rio Guaíba. Depois com o drone você vai ver a distância. É um lugar que para passear aqui na Zona Sul é muito legal. Tem Rio Guaíba, tem Lami, tem muita coisa legal perto aqui, ok? E agora vamos conhecer um pouquinho do Dona Nelix. Falou um pouquinho de longe, né? Seu Cláudio já falamos um pouquinho. E vai nos falar um pouquinho o porquê da venda dessa casa aqui. Eu espero que você possa ajudar. Se você não interessa para comprar, talvez possa compartilhar esse vídeo com algum amigo, talvez no seu Facebook, por que não, né? Você está ajudando. E é um motivo especial que estamos aqui, ok? Acompanhe com a gente. Pessoal, estou aqui com a Dona Nelly, seu Cláudio, nós já conversamos um pouquinho ali. A Dona Nelly está aqui com a dor, está com um problema de saúde e o sonho deles era ir para uma chácara. Dona Nelly, dá para falar um pouquinho para nós? O que a senhora espera de uma chácara? Alguém que tem alguma chácara quer trocar numa casa em Porto Alegre? Como é que é o lugar que vocês gostariam? Nós gostaríamos de uma chácara que tivesse um riacho, alguma coisa. Açude, tá vertente. E que tivesse a casa mais acessibilidade por causa da minha doença. A gente entende. Eu não tenho mais condições de caminhar e de subir alguma escada, nem nada. Então a gente construiu para quando a gente tinha saúde. Hoje não tenho mais. Então tá ficando dificultoso de eu andar, chegar até meu quarto muitas vezes. Ou subir as escadas ali vindo da garagem. Então, por esses motivos, a gente vai ter que deixar a casa. Entendi. Danili, eu nunca fui tão longe para filmar uma casa, eu não faria, vim por causa da senhora, tá bom? Eu espero poder ajudar, espero que alguém possa ver o vídeo, alguém que procura uma casa em Porto Alegre, possa, ou que queira trocar por uma chácara, ou alguém possa de repente compartilhar, eu sei de quem precisa de uma casa assim. Gente, a casa realmente é linda, eu sei que dá no coração. Não vai se arrepender, porque a casa não, é só entrar, não precisa fazer nada, nunca vai ter problema de pintura, nunca nada, troca de porta. Nada. A infraestrutura, aqui é calmo, todo mundo é proprietário, é uma zona maravilhosa, não tem é só trabalhador, não tem ninguém, não tem traficante, não tem ladrão, não tem nada. E além de não ter, eu tenho as câmeras que tem toda a visão de cima, das ruas, de todos os lados. Sim. E a chácara, ela tem que ter uma casa de fácil acesso, não pode ter que escada alta. Exato, e que tenha no mínimo 3 quartos, 2 banheiros, uma coisa assim, que quando eu receber visita, né? Claro. E um banheiro mais ou menos grande que eu tenha acessibilidade de poder entrar aí. Com andador, com uma cadeira de roda. Sim, um arvoredo. Bastante arvoredo. E água, né? Água importante. E água e uma hortinha, que tem uma horta.
Importante que a senhora falou agora há pouco ali no começo, para mim, que não pode ter muito vizinho. Não é contra o vizinho, é que lugar que você precisa de silêncio. Eu preciso de silêncio, você preciso de paz. Descansar. É, porque eu tenho, devido à tetraplagia, quanto mais eu me agito, mais ela se manifesta. Entendi. E devido aos, aos três tipos de câncer que eu tô lutando, também preciso de muita calma, de muita... tá zen. Entendi. Não então, tá. Que a gente não esteja, mas a acessibilidade, como tem o degrau, tem o terreno lá de atrás, já não posso ir, porque tem os declive, né? Sim. É, às vezes uma casa com varanda grande, com um pátio paralelinho, né? É. Caminhar com andador, olhar os peixinhos, exato. Olhar as galinhas, na arvoreta. O barulho da água, que me deixa mais calma, tudo. Sim. É uma coisa bem específica que nós vamos lutar desde agora para procurar. Vamos anunciar, lógico, o vídeo, né? Espero que os inscritos do YouTube... Pessoal, se vocês podem nos ajudar compartilhando esse vídeo, eu de coração peço para vocês, compartilhe, tá? Bota no seu Facebook, no seu Twitter, no seu Instagram o link, porque pode chegar na pessoa certa. Alguém... Hoje eu tenho certeza que hoje alguém procura uma casa como esta. Talvez você tenha esse sítio, ou conhece alguém que tenha, ou se eles se venderem a casa, eles também podem comprar... esse sítio, né? Exato. Que hoje nós queremos vir cá mais para ajudar vocês, tá bom, gente? A rua é calma, tudo é calmo, como estão ouvindo, aqui não tem barulho nenhum. É... todo mundo é trabalhador. Quando chega em casa, todo mundo vai para só. A gente nunca teve problema nenhum. É só a gente tem que sair porque devido à minha situação que me encontro hoje. Certo, entendi. Seu Cláudio, quem vir pra cá vai ser feliz aqui nessa casa? Nossa. Vai ser muito feliz. Essa zona aqui é bem calma e tranquila mesmo. Não vai ter preocupação em conservar a casa? Sim, aí é tudo pra precaução. Sim. Piso, você quer porcelanato? É. Deixa eu ver aqui, é porcelanato, pessoal. Aqui, ó. Não chega a ser porcelanato, é um azulejo especial, né? É, especial. Tá, mas é lindo e grande, branco, tudo limpinho, as paredes todas azulejadas, forro PVC. Gente, a casa... alto, a altura. Alto, sim. Esse lustre é importado, eu mandei buscar... lá do Japão, da China, lá que exato. Paguei coisa de importação, as taxas, tudo para poder vir. Sim. Não, a casa não tem o que dizer. Só tem que vir o morador certo. É. Realmente linda, maravilhosa, tá? Decoração. Fica tudo, fica a louça, fica. É, tem aparelho eletrodoméstico que nós nem usamos, nem a, tá ali em cima, mas não. É, fica tudo, tudo que entendi. Tem. Só de móveis e de infraestrutura dela. Sim. Então, uma curiosidade. Você está falando que esse jogo de sofá aqui e mais os de cá, custou quanto? Custou quanto? Só as quatro poltronas custou 8 mil. 8 mil reais. Essa tem aqui. Tem nota. Essa aqui, gente, é tudo de qualidade, viu? É. Tudo aqui de qualidade. Não tem coisa, não. É tudo, tudo é bem... todos os móveis, sabe, tudo de bom gosto. Só paguei R$2.500. R$2.500, vai ficar tudo na casa. Ela vai e fica tudo pra você. Os espelhos, tudo junto. Sim, decorando. Espelhos lindos. Olha, eu tô encantado, viu? Você tem a TV de 75 polegadas. É, na sala e 65 na cozinha. 65 polegadas na cozinha e 75 na sala. Fora de sério. Ok. Pessoal, difícil muito de falar agora, mas eu também tô com o coração apertado aqui porque a gente queria ajudar melhor, tá? Eu hoje fiz a minha parte, viajei 100 km para filmar essa casa, para esse casal poder encontrar a chácara que eles precisam, estar mais perto da natureza, um ar puro, tá? Uma chácara tem um ar diferente para recuperar a saúde aqui. É um lugar plano, uma casa com acessibilidade, certo? Com menos de 3 quartos. E... é negociável. Se você, de repente, tem uma chácara com parte do valor, pode dar diferença em dinheiro, ok. Se tem algum carro, uma caminhonete, vamos conversar. Tem alguma proposta? Estamos abertos a estudar essa proposta. Importante que você, se você puder se interessar, vamos, de repente, negociar. Se você não interessa a casa, mas viu o vídeo e gostou, compartilhe, por que não, né? Por que não compartilhar com algum amigo? Manda para o seu amigo, manda para o seu Facebook, compartilha o link no Instagram. Pode sim chegar numa pessoa que está precisando dessa casa desse jeito. Hoje está no valor de R$850 mil, tá? Estudamos também a proposta.
E aqui, alguém quer morar na Zona Sul de Porto Alegre. Zona Sul é qualidade de vida, gente. Aqui tem rio, aqui tem o Rio Guaíba, tem o Lami, tem muito, tem cais do Porto aqui. Você que gosta de navegar, tem marina aqui de colocar barcos, né, essas coisas. Tem um lugar de muito lazer, uma região próspera, um excelente nível social. Tem tudo que você precisa na Zona Sul de Porto Alegre. Eu espero realmente que você possa nos ajudar. Se não quer comprar, de repente indica quem tem essa chácara, pode indicar algum amigo para nós. O meu telefone 519-9428-1987. Vou repetir, 519-9428-1987. Se você mora por aqui, quer vir conhecer, a gente passa um WhatsApp, a gente combina com o seu Cláudio aqui, ele pode receber vocês também direto aqui na casa aqui e vamos conversar, tá bom? Conto com o seu apoio, obrigado pela atenção, é um vídeo longo, mas eu não podia deixar nada de fora, gente, me desculpe, eu precisava mostrar tudo, acho que valeu a pena, que é uma casa com comércio junto, uma casa de 3 quartos, estão 3 suítes, tá lindamente decorada, toda mobiliada, a casa toda mobiliada, cozinha, sala, antessala, garagem, 2 carros, terreno com 883 metros quadrados, por tudo isso, tá valendo demais esse preço, tá ok? E agora o seu contato, sua ajuda, seu compartilhamento, seu like. E vamos, quanto mais você der like nesse vídeo, quanto mais você comentar seu comentário, mais o YouTube joga ele para frente. E com certeza ele deve chegar em alguém que esteja precisando. Conto com seu apoio, desde já muito obrigado, forte abraço, nos encontramos no próximo vídeo. Gente, eu não falei, vou colocar aqui ainda, agora em tempo. Aqui na Zona Sul é lugar de shoppings muito legais, muito completo, muito grandes. Aqui nós estamos a mais ou menos uns 10, 15 minutos talvez do Barra Shopping. Para quem conhece, é um shopping incrível aqui da Zona Sul. E o Passeio, é isso? Passeio. Esse eu não conheço, tá? Mas enfim, Zona Sul de Porto Alegre tem tudo que você precisa para ser feliz. Você quer lazer no domingo, vai na Orla do Guaíba, você fica encantado, cheio de gente pedalando, gente andando de bicicleta, gente correndo, gente caminhando, gente namorando. Tem os barzinhos ali que servem bebidas ali, quem quiser o seu lanche, na beira do Guaíba. Enfim, Porto Alegre é demais, como diz aquela música. E aqui tem muito lazer, Zona Sul é completa, completa em todos os sentidos. Além de muitas empresas, né, empregos, aqui tem uma região muito próspera. Com certeza você vai ser feliz aqui. Gente, aqui perto, então eu vou colocar ainda em tempo, estamos aqui mais ou menos 10 quadros do Parque Kennedy-Nick. É um parque de passeio, tem churrasqueira, de lazer, pracinha, árvores, lugar para passear no fim de semana com a família. Então, além de tudo que você tem na Zona Sul, tem mais esse parque para você passear aqui pertinho desse local aqui no bairro Cavalhada. Aqui também é bem pertinho do centro de lazer do Grupo RBS, grupo da TV Globo, né? Então, aqui no sul é conveniado da RBS, bem pertinho também onde eles fazem o centro de evento deles, comemorações e eventos e festas. Pessoal, estou aqui agora passando aqui na Avenida do Caraí, vendo essa bela paisagem do pôr do sol aqui no Guaíba. Aproveitei para colocar no vídeo. Para você que conhece Porto Alegre, você sabe que é maravilhoso, lindo, né? Para você que não conhece Porto Alegre, que pensa em morar para cá, pensa com carinho, porque é um lugar incrível. Aqui é o estádio do Beira-Rio, estádio do Inter, Esporte Clube Internacional, time aqui do estado. E aqui tá essa paisagem linda, maravilhosa, do pôr do sol no Guaíba, quase no horário do pôr do sol já. Show de imagens. Aqui as pessoas pedalando, é um lugar que as pessoas curtem muito aqui, fim de semana, dia de semana também, né? A ciclovia, largas avenidas, aqui é o Parque Marinho do Brasil, logo ali tá o centro de Porto Alegre. Aqui está a Orla do Guaíba. Aqui é o bairro Razenha, o Cidade Baixa. Enfim, aqui é o centro administrativo do estado. 300 metros. Essa é a ponte do Guaíba. Pessoal, para você que não mora no estado, aqui não conhece o Rio Grande do Sul e ainda deseja vir para cá, essa aqui é a Arena do Grêmio. Uma arena, um estádio de ginásio de esporte do Grêmio. Então aqui o azul é o Grêmio, o vermelho é o Internacional, o Inter, que a gente chama. Então são os dois principais times de futebol que fazem a alegria do gaúcho. Então aqui se divide tudo, tudo se resume em Grêmio e Inter. E essa aqui é a Arena do Grêmio, aqui na Freeway, na BR-290. Pessoal, tá aqui, agora as imagens do drone para vocês, dando um giro aqui na frente, na rua. Rua asfaltada, uma rua calma, bem tranquila. Aqui uma praça na frente, um ambiente bem agradável, tá? Bem residencial.
Vou mostrar a casa de cima para vocês. Telhado tudo em boas condições, tudo certinho. Você vai ter uma visão geral do terreno também. E da zona sul de Porto Alegre. É o bairro Cavalhada, zona sul de Porto Alegre. Essa região da zona sul. Uma região muito bonita, tem muitos morros também no meio da cidade, né? Isso dá um efeito bonito na imagem, na paisagem. E ali o velho e bom Rio Guaíba. Espetacular, né? Uma imagem linda. Esse é o pôr do sol, aí é fora de sério. A atração da região é curtir o pôr do sol na orla do Guaíba. Ou fazer caminhada, andar de bicicleta, fazer um lanche, enfim. É um lugar que é muito apreciado. Ao final de tarde ali é lotado de pessoas que vão aproveitar esse momento do pôr do sol do Guaíba. Gente, quero pedir para vocês encarecidamente, ajude esse vídeo a espalhar mais rápido. Dê seu like, nem que seja só para ajudar o canal, o vídeo a se espalhar. Porque o YouTube mostra para mais pessoas. Eu preciso vender essa casa para essa senhora, eu preciso ajudá-la. Ela precisa muito fazer esse negócio. É um valor alto, uma casa grande, uma casa cara, uma casa cheia de mobília cara, muito especial. E nós precisamos da tua força. Se você tem interesse nessa casa, fale comigo. Mas se você não tem, conhece alguém, também ajude, por favor. Agora, se você não tem, conhece ninguém, mesmo assim, se você der seu like e deixar um comentário, quanto mais like e comentário tiver, conta pra mim, ó, de onde você está assistindo, Brasil, do Paraguai, da qualquer lugar. Quanto mais interatividade, mais o YouTube mostra para mais pessoas, ok? Agora seu contato, conta com a tua força. Muito obrigado.